I'm the realest one that's rapping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Superxon. Vai logo, spawn aí. Cara, eu vou spawnar onde que o jogo me pôr. Ué, você vai vir de Blue Fort? Eu sou de Blue Fort. Eu tô perto de Pargos. Uou! Vou cair! Mandei solicitação. Ok. Nossa! Ah, eu fui aceitar a bagaça e morri. Cala a boca! Eu pedi um airdrop aqui, tá mó combate em Pargos. Realmente, tá tendo um manda combate. Grupo aí, tá tendo, tá tendo um combate foda em Pargos. Eita p. Aí sim, é bom que você pode ficar na torre dele e controlar o blindado andar com ele. Automático. Foda que eu tô sem kit médico, eu tô andando mais lento que uma liga. Ai meu Deus! Quem foi que pegou? Quem foi que me pegou? Ah, droga, foi. Ah, mãe, amanhã cedo eu vou lavar. Já volto. Chama um Batman pra mim. Vai lá, tô lá na cidade, ó. Bye.
Tchau. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. Quando o grave faz. A bunda ela desce. Quando o grave faz. Ela desce. Vingança do Pernilongo. Pernilongo. Acabei de pegar. Agora a vingança. Acho que eu tô na metade do primeiro episódio. Que isso? Passou um raio de luz aqui. Sweet dreams and... Eu vou ali comprar minha RPG. Você vai querer comprar o quê? Sua porpeta? RPG. Porpeta? Porpeta. Porpeta. Eu não sei. Por quê? Por ver, né?